Parece que eu tô tendo um cair na pool, né, mano? Vou fazer o cair, hein, mano? Kenzie, como sabe pra qual rota fazer o PF na jungle? Você tem que examinar as lane, mano. Do geral, campa bot, mano. Independente do elo, eu acho que é a call, Botafé. Top não é mais fácil snobar lá? Eu prefiro bot, porque no bot, mano, você deixa dois forte e dois fraco, entendeu? Fala galera, com certeza vocês viram a nova linha tema de skins do LoLzinho, que chama a linha La Illusion, que também vai vir com a nova skin Prestígio, que vai ser da Renata Glesk. Então aproveitando pra perguntar, ainda tá pensando se vai comprar o passe? Compre na Bonox. A Bonox é o seu site para você poder adquirir gift cards de forma rápida, fácil e segura. Temos lá serviços como Spotify, Uber, iFood, entre gift cards de LoL, Valorant, entre outros. Então se você quer um site fácil, rápido e seguro, é na Bonox. Basta você se cadastrar e botar o seu e-mail, os seus dados, e assim que você efetuar a compra, o gift card vai chegar no seu e-mail, beleza? E eles lançaram um novo card de R$70 que você pode encontrar direto na categoria do LoL, e lá no site você pode estar adquirindo duas novas skins. Dito isso, gift cards é na Bonox. Bora para o vídeo. Nesse game, o que você faria? Full clear, mano. De cima pra baixo e depois gank bot. Eu tenho um trash, tá ligado? Contra a Hell vai querer ficar pulando também. Aqui é bot, 100%. Top, só se eu ver que o Jax tá moscando. Mid é fácil matar também com a Vex. Mas vai ser mais no bot mesmo. Pode crer, mid acho difícil gankar sempre. O mid é a lane mais difícil de gankar, velho. Porque dá pro cara ficar muito safe. Né? Tipo, o top é, é lane longa. Bot também é lane longa. Aí no mid ela é muito curta. O cara tá sempre perto da torre, tá ligado? Ele só morre se ele for um otário. Quem é mid laner e morre muito tomando gank, é porque ele é um otário, tá ligado? Desculpa farpar aí. Eu sou um otário. Você que me fala. Caim é todo dançandinho, né, velho? Nossa, o cara meio nick de monotrash, hein, mano? Então é só colar lá mesmo. Mano, os golem podia muito nascer 1,30 também. Eu ia startar golem em vários jogos, mano, que aí eu só desço, tá ligado? Tipo, eu starto galinha, vou ter que subir pra depois descer. Yeah, yeah. Por que startar galinha? Pra galinha nascer mais rápido, mano. O red demora 5 minutos, a galinha é 2 e tanto. Aí quando for tipo 4 minutos, a galinha já vai estar viva pra eu fazer ela. Ó, o top eu tô telando. Lembra que eu falei que só ia gankar top se eles vacilassem? Ó a chance de pegar uma kill, tá ligado? Provavelmente ele não morre não, tá? Ele só morre se ele quiser aqui. Eu vou flashar, mas eu sei que ele não morre. Quem trollou fui eu. Aproveitar pra ajudar a puxar a mid e não tomar gank do Jirdal, mano. Jungle tem que fazer essas coisas, ó, galera. Vocês têm que examinar, mano. Ajuda o cara a resetar, mesmo farmando a wave. Tá de boa. Que vontade de ir bot reto, hein, mano. Será que eu deveria? Meu cérebro tava falando pra ir bot reto, mano. Mas eu não vou, não, porque se o Kain... O Kain, não. Se o Jir tiver lá e eu morrer, eu tô fudido, tá ligado? Eu já ganquei cedo. Ele já fez full clear e eu não. Então eu vou fazer o fácil. Tirei fantasma dele de graça aqui. Ele ainda pode me invadir, sabia? Bom flash, trash. Caramba. Nossa, o Jir foi humilde, viu, galera? Dá pro Jir entrar na minha jungle aqui e me punir, velho. Tá lá. Era pra ele ter feito isso antes, mano. Em resumo, o Jir tá me punindo por ter gankado cedo, né? E meu gank nem deu certo ainda. Boa, botlane. Mais um de cria, mais um de cria. Boa, garoto. Ó a galinha, startei na galinha aquela hora e ela já nasceu, ó. Bem gostosinho, ó. Golem também acabou de nascer. Só que ele tepa, mano. Ele podia ter pá, hein, velho. Eu não mato esse cara de novo. Ele só liga a skillzinha dele, ele pula no minion, tá ligado? Olha lá, dito e feito. No máximo tira a wave dele aí. Aí tá me estacando, né? É ruim lutar isso aqui. O cara tem item e eu não, tá ligado? Vou estacar nele um pouco. Tá bom. Que merda, velho. Vou atrasar meu recal, velho. É por um bom motivo. Segurar o wave pro cara, tá ligado? Caralho, Mundão. Falou sendo parceiro seu, hein, Mundão. Só vê se para de morrer, mano. Ó, o Mundão tem mais farm que o cara. Com eu frisando a wave ainda, dá pra ele manter, ó, mano. Ô, vou fazer gota não, galera. É de boa, mano. O que vocês falam? Sem gota pro Caim azul, velho. Ô, vermelho. Acho que é de boa, né? Dá não. Fodeu, então. Engraçado que eu queria jogar bot esse game, mas não deu gank lá até agora, né, velho? Só o jogo de situações. Ó, perdi galinha. Perdi esse aqui também. Ele saiu daqui agora, ó, mano. Aqui, olha lá ele. Sabe que eu mato, mano? Espírito do carneiro. Ai! Vai, Udyr! Desanima não, Udyr! O que significa Haast, afinal? Tá muito da kill, velho.
Precisava muito pegar triunfo, velho. Meu Deus, o Dr. Mundo não matou ele? Será que saiu o meu Hemodrenário? Se saiu, eu matei ele. Que isso? O Hemodrenário não saiu não, mano. Olha aqui. Ficou cooldown. Ah, que lixo, mano. Precisava pegar uma killzinha, mano. Mano, o Jir não morreu. Vai morrer os dois ali ainda. O Jir não morre, mano. A Vex tá sem mana. Pô, velho, tira um... Isso, garoto. Tá bom, velho. Nossa, se ela não mata, o jogo ia acabar, tá? Manda o salve do NPC, amém. Ah, rosas. Ah, salva eu, cobaltão, forehead. É pra gravar o cara aqui, ó, velho. Mata ele. Vou jogar lá pra Kai'Sa. Toma. Tem outro grab aí, amigo? Nossa, olha o hit na ward. Outro salve. Grab, vai. Salve. Isso foi pique, hein, velho. Trashão brabo, hein, mano. A Kai'Sa se fudeu ainda no lugar do cara. O maninho vai fazer a Arauto, ó, mano. Eu queria muito não deixar pra ele, velho. Só que o mundão tá sem moral pra ir lá, velho. Mandar um tá sem mapa pro maninho aqui, velho. Mundão mó sensível, velho. Mó sensível ele, velho. Mó sensível você, hein, ó. Hein, Ludmilo? Chamar de Ludmilo com dois L aqui, velho. Cara sensível, mano. Segura, né, mano? Pedir pro mundão segurar. Também que a botlane é boa, hein, velho. Ah, eu não queria dar B, velho. Mas falta muito gold pro item ainda. Você de Caim, mano. Pior que Caim é bom de jogar, velho. Ele é fácil também. Dá pra pegar as pá, hein. Só não sei se morre. Merda. Esse boneco é muito forte. Precisava que ele tancasse pra mim, velho. Nossa, mano. Olha a HP que ele ficou, galera. Ia pegar muito gold, velho. E a LeBlanc não morreu também, velho. Mas nós ganhamos a luta, mano. Meu boneco vai tancar, pelo menos agora, de vermelho, né? Ele meio nas periferias, talvez. Olha, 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 olha o pilantra aqui, ó. O pilantra. Seu Jir é um safado, né, véi? Fumou uma blunt, foi um levante. Acompanhando o meu mano Jir, véi. Bora, família! Foda-se. O bundão deu FF, mano. Morreu pra Vayne, mano. Esse bundão é pai aí, véi. Ela quer me intimidar. Nossa, ele foi! Nossa, paizão! Cadê o mundão fechando os caras aqui, velho? Caralho, velho. A DC o Jir tá dando muito dano, velho. Tá errado isso aí. Nossa, que vontade de ir pra cima dele, velho. Mas tá perigoso. Os caras tá tudo aqui, velho. Eu vou pôr a cara de Pitbull. Levantei, mano. Só grabar. Tô na área, mano. Tô na área, mas parece que os caras não querem morrer, não. Eu vou morrer ainda, bota fé. Caralho, meu boneco tanca, né, velho? Bora, hein, mano? Vamos. Esse Jirzão aí não é de ferro, não, né, velho? Pega as kills, era GG. Papo reto, tô só com assistência, né, velho? Tô bem farmado, pelo menos. Mais farm que o Jir. Pegando mais dragão também. Mano, eu ia entrar na parede, velho. Por favor, mundo, mata um. Ah, foi bom, né, mano? 3x2. Mas caramba, se eu conseguir entrar na parede pra curar, velho. Ai, trechão apeludo. Vai, bate, Kai'Sa, sem cooldown.
Nossa, Kai'Sa é muito forte, cara. Ô, vocês viram essa luta aqui, mano? Tanto que Kai'Sa é um boneco ridículo, velho. E tem a The Carry que reclama ainda, né, mano? A The Carry é uma lane muito roubada, velho. Mentira que eu tô vivo, viado. Quem que não tá na luta, hein, galera? Deixar vocês adivinhar. Começa com D, termina com O. Olha isso, mano. Nossa, que boneco chudo, velho. Eu não duvido desses caras tá indo no barão, não, velho. Joguinho bom de assistir, papo reto, pena que o Dr. Mundo não tá na pegada. Papo, velho. Mas tá de boa, é pra ficar difícil, tá ligado? É pra cadenciar só. Eu tô no nível na frente do Udyr, hein, mano. Tô com 30 de farm a mais, muita coisa. Mania zica. Nossa, que kill, pai. Caralho, velho, não consigo mexer, velho. Vocês viram que eu não peguei nenhuma assistência aqui? Nossa, LeBlanc imortal da porra, velho. Ih, o Udyr, tilta não, Zé. Já vou mandar o tilta não pra ele. Fica brabo não, Udyr. O que que fere mais que as palavras, hein? Exame de próstata? Nada, mano. Exame de próstata deve ter sido mó sossegado, velho. Eu ia curtir. Eu disse pra não brigar comigo, mas... Acho que eu morro aqui, velho. Merda de range. Eu sei fazer. Também sei, tá? Fala pro mundo pedir FF agora. Deixa ele, coitado. Nossa, jogou mal demais, Jax. Jogou mal demais, irmão. Chuta não, Juzão. Chuta não, Juzão. Passa os PDL pro tio, véi. Nice, galera. Bem jogado, véi. Podia ganhar todas agora até o final, né, véi? Vaga na flex do Mylese. Olha ele, hein, mano. Bora, Kai'Sa. Jogão. Bora.